Aprovechame. Nunca te voy a volver. Esta no casa quiero ver. Yo no hablo muy bien español, pero... Let's go to the video. Deus, eu vou celular agora. Onde é que é a câmera? Aqui. Começar, eu te peço que deixe o like, curta, compartilha, se inscreva. É um canal pequeno, mas é um canal gostosinho. Quem chega aqui gosta dos videozinhos que a gente fala. Falo daquele dança, mostro dança, artes, maquiagem, né? Falo muito sobre mental e física, que se um não tiver bom, o outro também não tá me estragando. Ai, sério. Vou fazer a voltinha da alegria aqui. Oi galera, tudo bem? Um videozinho rápido porque eu estou muito cansada, tenho que ir lá voltar muito na Laís ainda, falando em minha bebê e a minha gata quer comer a xarope, então tenho que ir lá rapidinho porque ela grita, daqui a pouco ela começa de novo, até receber o que ela quer. Estou aqui cansadita, mas eu queria falar um pouquinho sobre este BBB, porque tá em alta e só que... Tem uma coisa. Ih, não. Gente, desculpa, eu tô variando, é um cansaço. Só que tem uma coisa que eu acho que as pessoas reparam, mas não falam muito. A questão da perseguição. Já repararam que quanto mais se persegue uma pessoa, mais ela cresce? Pode parecer, né, pra quem está perseguindo ou pra própria pessoa no momento, que aquilo é totalmente frustrante e contrário a ela, mas a verdade está favorecendo. É o que aconteceu com a Juliette, o que está acontecendo com o Arthur agora e o que já aconteceu com todos os outros que ganharam, como o Dourado, enfim. Perseguiu, cedeu o prêmio para a pessoa. O caso do Arthur foi o seguinte, né? Julgaram ele pelas questões de problemas, de atos que ele teve aqui fora, que foram cometidos aqui fora, e por isso já acharam que ele estava cancelado. Quem está lá dentro acha ainda, o que é totalmente o inverso, porque o quê? O cara se redimiu, ele voltou com a esposa, tá tudo ok, tá joinha, tem uma filha linda, maravilhosa, e a mulher dele perdoa ele, uma coisa que vem, sabe, a ver só com os dois, tem a ver só com os dois, só vem a convir com os dois, e as pessoas querem julgar isso, até às vezes em live, em comentários, ficam a minha gata gritando. Fico olhando em comentários, ah, só o chifrudo que gosta do Arthur Aguiar. Primeiramente, se mudar alguma coisa que tinha acabado a memória, eu fui lá arrumar, enfim, 1.000 anos pra arrumar a câmera e acontece isso. Pra começar, aquele que nunca errou, que atire a primeira pedra. Segundo, não define o jogo de quem está lá dentro. E não define o jogo da vida. Não estou querendo me vitimizar, mas eu sou uma pessoa muito perseguida desde que era criança e lógico que é frustrante, é chato, você tá toda hora tendo que se defender e dizer quem você realmente é quando você não precisa. O bagulho passou, tá ligado? Mano, já passou, a família tá bem. Passou, mano. Toda semana é igual, mano. Semana que vem vai ser igual. Só que no fim a gente percebe que são coisas que, bem no final mesmo, vem a calhar a favor da gente, não contra, porque a gente colhe aquilo que planta. Se você semeou o que é bom e recebeu o mal, um dia você vai receber o que é bom. E aquelas pessoas que te semearam o mal vão receber igualmente o que é mal. Então, a questão do Big Brother é quem ganha o jogo é sempre aquele que é perseguido, porque a bondade é bem o lema dos filmes, a bondade sempre prevalece o bem. Se você está fazendo bem e está sendo perseguido injustamente, isso acontece muito na vida de quem é evangélico, sério, gente. Quanto mais você tenta consertar a coisa, mais perseguição você tem, já diria o pastor da minha igreja. Se o crente tiver com a vida 100% tranquila, 100% tranquila, tem algum problema, porque há perseguições e perseguições. Já diria a Bíblia, o versículo, na vida tereis aflições simplesmente por me seguir, por, né,
aceitar o meu nome, já falou Jesus. E é uma grande verdade. Isso não acontece só para quem é evangélico, crente, como eu falo, né? Eu falo crente mesmo. Todo mundo é crente em alguma coisa. Mas é verdade. Então, se você está sendo perseguido, eu sei que isso é um grande causador de depressão e ansiedade. Eu sei porque sou eu, né, gente? Quantos anos? Eu tive muitas aflições em relação a isso. Fique tranquilo, porque Deus está vendo tudo. Um dia você vai receber a sua parcela do bem. Você vai se recuperar, vai ficar bem. E lembre-se, já diria Edgar Allan Poe também. Tô cheia de frases hoje. A vida exige muito daqueles que têm grande potencial nela. E então, se você tem um grande potencial, se você tá só encachorrado e tá vendo que não tá fazendo nada errado, nada é muito, muito difícil, né? Porque todo mundo erra, mas tá fazendo a maioria das coisas da maneira certa. Acredito, você tá no caminho certo. Ninguém recebe pancada se não tiver um grande propósito na vida. As maiores pessoas, os maiores ídolos, os maiores empresários, os maiores apóstolos que já houveram, os maiores tudo em todos os termos, foram muito atacados, perseguidos, humilhados. E chegou o momento deles de brilhar. Assim como tá chegando o Arthur, né, Laís? Vai sair daqui um pouco. E ele que vai ganhar o Big Brother, acho eu, se continuar assim, né? Quanto mais persegue, mais paulada. E as pessoas não percebem, estão dando paulada nele. E ele vai ganhar. Tô trazendo isso do Big Brother pra vida real. Eu não assisto na TV, tá? Eu assisto um pouquinho no Instagram, porque eu passei algumas perseguições esses dias e, pra ser bem sincera, só me vieram a me acalhar pro bem, assim como as de antigamente. Então, bem dia a dia da história. Quem quiser me derrubar, não é o termo mais, vai ter que me levantar do chão primeiro. Às vezes é, mas vai ter que entender que quem me protege nem anda para lá nas nuvens. Mas então é isso, gente. Um videozinho rápido, uma reflexão rápida sobre o jogo do Big Brother, que reflete muito o jogo da vida. Que querendo ou não, eles entrando lá, aquilo lá vira a vida deles. Eu entendi isso a partir do momento que eu fiquei doente, fiquei só em casa, meu mundo virou minha casa, só mais nada. Então é normal para eles, deve virar uma confusão aqui dentro, vira só aquilo. É por isso que eles são confinados uns tempinhos antes, né? Já para não ter contato com mais nada, chegar e aquilo lá vira a vida deles. Deve ser um choque, tanto para entrar quanto para sair. Mas enfim, queria conversar um pouquinho sobre isso. Vamos ficar todos bem, todos calmos. Depressão, xoxo, ansiedade, fadiga crônica, que tem a ver também, que é fadiga crônica, para quem não sabe, é quem tá com nível de ansiedade muito alto, quando você tem burnout, que tem outro tipo de fadiga crônica, mas isso aí é outro vídeo, que não tem causas. Mas eu vou falar também sobre isso. Mas enfim, é isso, vamos lá voltar. Quer dizer, vamos, né? Espero que quando eu postar esse vídeo ela já tenha saído, vou lá voltar pra lá sair. Querendo não distrair, né? Big Brother é uma coisa que distrai, a gente para de pensar na própria vida para pensar na vida dos outros, irônico, né? Tem muitos pastores que vão contra, tal, por causa das cenas quentes, não sei o quê. Só que eu acho que assim, você vê até onde você quer. E ter mente forte é um ponto muito bom e positivo e necessário. E a gente tá precisando, nos tempos que a gente tá vivendo, de coisas mais leves. E o Big Brother é uma dessas opções. Você vai se desviar se você já tiver uma do caminho. Então, sendo evangélico ou não, fazer coisa errada ou não. Se você já tiver um desvio de caráter, daí você vai lá e você erra também. Mas enfim, gente, é isso. Tome cuidado com o que fala na internet. Entendo que o que fica no jogo. Saiu, acabou, a pessoa vai viver a vida dela, por mais anos que a gente tenha ganhado no jogo. Desculpa a minha enrolação de voz. Eu tô muito cansada, acontece isso mesmo, já tô acostumada. Já me deu um tilt na cabeça aqui agora, mas eu tô bem. Só vou deitar e passa. E é isso. Beijinhos da corda. Tchau, tchau. Meu Deus. Câmera. É aqui. Saca, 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 saca. Tem que, tem que, tem que, tem que, tem que, saca. Preciso te amar.